Hoje é dia de Avon, pedido com itens fofos do Mickey. Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Sejam muito bem-vindos ao canal para um vídeo de abertura de caixa da Avon, campanha 12, com algumas coisas fofas do Mickey. Gente, eu tô sendo minha melhor cliente da Avon, devo confessar pra vocês, tá? Mas, né, fazer o quê? Vou pegar a caixa aqui, tá? Vamos ver. Olha, gente, tem essa caixa aqui que eu já sei que vai ser o edredom. Acho que sim, né? Peguei o edredom, gente, da outra vez. Eu já tinha pego, tô usando muito. Tá até, inclusive, ali no sofá da sala. Então eu peguei esse outro que eu achei a cor muito linda. Vamos ver pessoalmente. Olha só, gente. Vamos ver aqui. Caiu aqui. O material no edredom, gente, é 80% algodão e 20% poliéster, tá? Vou abrir aqui pra gente poder ver. Olha, gente, então tem esse lado vermelho. Deixa eu levantar aqui, ver se eu mostro certinho. Ah, é difícil, né, gente? Não dá. Não dá pra mostrar. Tem a mini. A Minnie e o Mickey, olha que bonitinhos. E o outro lado, nossa, tô derrubando tudo aqui, tudo na estante aqui, peraí. Olha, gente, o outro lado é com essa cor. Ela é toda assim, tá? Eu achei que fosse preto. Eu achei que essa parte aqui fosse toda preta, bem escura, assim. Ou um cinza escuro. Não sabia que era essa cor, me deu uma surpreendida, gente. Pela revista não parecia que era um cinza escuro, mais escuro? Quase preto, ou eu tô enganada? Pois vou dar uma olhadinha, tá? Então deixa eu dobrar aqui, a gente já abre a caixinha. Oi, gente, olha aqui. Hoje é um outro dia, bem depois, tá? Eu tô editando o vídeo, aí eu pensei, vou estender lá na cama e mostrar. Que eu já tô usando o edredom, tá? Olha aí como que ele fica. Nessa parte aqui vermelha. Ali tem o travesseiro. Eu tô usando uma fronha do Mickey, mas é de um outro jogo, tá? Que eu tenho. Eu já tava usando aí ontem, antes de ontem, quando eu coloquei aqui o edredom, porque tá muito frio. E esse edredom, ele é muito quente, gente. Esquenta bastante, tá? Apesar de ser leve, assim, é super leve. Olha, eu de roupão, né? Ele é super leve. E o tecido, assim, ele não é muito gostoso ao toque, não é. Mas ele esquenta bastante, gente. As minhas almofadinhas. Eu vou virar aqui do outro lado pra vocês verem como que fica do outro lado, tá? Pera aí. Aí, gente, essa daqui, então, só com o Mickeyzinho assim, olha. Como ficou. Não repare as bagunças dos lados. Tô tentando mostrar. Nem pra cá, nem pra lá, nem pra cá, bagunça. Mas assim, só pra vocês verem aqui no quarto como que ficou, tá? Vermelho é vermelho, né, gente? Outro lado, hora que coloca, dá uma vida, assim, pro quarto. Mas é legal variar também. Esse aqui é gostoso, a gente se cobrir à noite e colocar esse lado também fica legal, tá? Relaxante, assim, na hora de deitar. Então, é assim que ficaram, que fica o edredom aí do Mickey. Então, veio aquela caixa, gente, só com o edredom, né? Vocês gostaram? Ele é bonito, né? Vamos ver depois aberto ali, assim. Olha, então tem uma caixa pequenininha aqui. Tem mais coisas do Mickey, vamos ver. Ó, gente, então eu comprei o jogo completo, né? Aqui, um jogo de casal, tem um sobre lençol e duas fronhas. Ai, que pena, né, que não tem um lençol de elástico. Só o sobre lençol, gente. Eu não me atentei a isso, ou me atentei e não tô lembrando, não sei. A fronha, gente, a fronha é bem... É uma fronha
Esse aqui eu acredito que não seja pra gente dormir assim direto, tá? Esse aqui seja um porta-travesseiro. Não considero isso aqui uma fronha. Tanto que ela é enorme também, né? Não é agradável assim pra gente dormir com ela, eu acho, pelo menos, tá? Eu prefiro dormir com fronha mais macia, de cetim, ou fronha de 100% algodão mesmo, tá? Essa aqui é pra gente enfeitar ali, colocar num travesseiro maior e colocar em cima do nosso travesseiro de dormir. Olha que lindinha. Pra esse propósito, vai ficar bem bonitinho. E o lençol, como é um lençol, como tá escrito aqui? Um sobre lençol, esse aqui vai mais também pra enfeitar a cama ali por cima do lençol de dormir, né? Não vou nem abrir, gente, mas a estampa é parecida com a do edredom, e só que é daquela cor meio... Não sei que cor que é essa. Essa cor aí. Que cor que é essa? Meio bege com verde? Não sei. Então vamos continuar, gente. Pedi... Aí teve um pouco de pedido aqui de cliente só. O jogo lá do... O jogo do Mickey também, pra banheiro, tá? Tem o... Deixa eu ver se esse aqui. Mas tá dentro aqui, eu ia falar. Tá voltando a parte de cima, mas tá dentro aqui, tá? Então é aquele jogo de porta-coisas lá, porta... coisas pro banheiro, tá bom? Ó, tem de escova de dente pra sabonete líquido de algodão, alguma coisa assim. Então, tem esse jogo aqui e uma saboneteira também, ó. Peguei duas, como que chama? Essas bolsinhas térmicas aqui, lancheira, né, que estavam lá no... apareceu lá, né? Eu peguei porque eu tenho gostado muito dessas daqui, gente. Eu acho muito bonitinha e útil pra pôr a venda aí. Vendo junto com garrafinha, tá? Eu pego uma garrafinha que combina mais vendo junto. Ó, e tem um desse aqui que... Esse aqui eu vou vender com esse aqui, olha. Que é um porta-talher, eu acho. É um porta-talheres, ó, que bonitinho. Tá? Deve ir aqui dentro. Então esse aqui eu vendo com esse, ou com uma garrafinha ou não. Acho que sem a garrafinha, vai ser só esses dois aqui. Então esse aqui que eu já mostrei. Tô derrubando tudo aqui, tudo. Claro, né, eu pus o edredom ali de qualquer jeito em cima na caixa e fui colocando as coisas em cima. Aí, gente, vem também esse daqui, ó, que é um mini, uma mini vasilhinha lá daquela... Innovaware, pote snack com espátula. Vamos olhar. Olha que bonitinho, gente. Todo azul, tá? Daí tem um negocinho pra se pegar. E tem e tem uma vasilhinha aqui. Se quiser colocar uma coisa menorzinha ou colocar um patê, alguma coisa assim, aí você pega com essa espátula. Deixa eu ver se a espátula gruda aqui. Talvez seria pra grudar, mas não tá grudando. Ah, grudou. Tá? Ela tem um encaixe ali, ó. Você coloca a espátula ali, isso. E coloca aqui dentro, ó. Aí aqui do lado você coloca o que você quiser. Bolachinha, torradinha, sementes, alguma coisa assim. Bonitinho. Vieram as revistas da campanha 15. Eu não recebi a 13, gente. Por algum motivo, a 13 eu tô sem, que é que a gente tá agora, né? E ainda, gente, eu pedi pra mim esse aqui também, a segunda coisa pra mim, o edredom, e esse daqui, que é um pijaminha. Vamos ver, gente. É o short doll. Eu prefiro do que camisola, tá? Eu gosto mais, assim, mas eu gosto de camisola também. Vamos ver.
peguei o GGG, claro, né, gente? Gente, pra vocês, aí no vídeo, eu tô vendo daqui, tá parecendo um vermelho mais vivo, mas não é tão vivo assim. É uma mais cor de telha escura. Tá? Mas é... O tecido, assim, é macio. É mais macio do que o edredom, por exemplo. Tá? O toque, assim. Eu acho que pode ser muito gostoso pra dormir. Mas também acho que queria bolinha, tá? Deixa eu ver aqui a composição. 100% poliéster, sim. Vai fazer bolinha, gente. Que pena, né? Que as coisas não são 100% algodão. Mas, tudo bem. Pelo valor, poderia ser. Olha, é bem macio. Olha que bonitinho, gente. Ela é mais curtinha, tá? Esse aqui é o tamanho GGG. É bem maciozinho. Depois eu conto pra vocês aí, vocês me lembram, alguém me pergunta, depois que eu começar a usar, se vai dar bolinha ou não, mas eu acho que dá, né? 100% poliéster. Uma graça, né? Eu achei bem bonitinho. Gente, eu gostei. Valeu a pena, assim. O preço salgadinho, mas... Se for bom, se não fizer bolinha e durar mais, tá valendo, né, gente? Que agora vai começar o inverno e eu tava precisando de um pijama comprido. Comprar esse, né? Se bem que agora, pensando bem, eu tô lembrando que eu fui pesquisar pijama de inverno, calça comprida e blusa, camisa manga longa, pijama, né? Pijama de inverno. E os valores, gente, tão super altos. Então, se for pensar isso, até que esse aqui tá no preço bom, tá? É curto, sim, tá. Tá, preço. Tá tudo caro, né, gente? Tá tudo caro hoje em dia. Então, foi essa a minha abertura da Avon, campanha 12. Pouca coisa, né, gente? Eu não tive. Só daquele conjunto ali do Mickey que foi pra vender, tá? Pouca coisa, mas é isso. Vamos em frente, gente. Eu acho que essa 13, que eu nem tenho a revista. Tenho a revista, não sei o que aconteceu. Essa, acredito que eu não devo passar nenhum pedido mesmo, tá? Vamos ver se não chego de surpresa igual chegou o anterior, né? Mas vou deixar pro 14, então, tá bom, gente? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Quem... assistiu até aqui, se puder deixa um like, tá bom? Fico muito agradecido, muito obrigada por vocês terem assistido o vídeo. Fiquem com Deus, beijos e até o próximo.